Assembleia da Câmara e tal. Agora, se eu for acordado aqui, o senhor dizer é que vocês vieram para aqui sem ler os condicionais da licenciamento. WhatsApp, não sei o que, mas naquela época ele mandava um pessoal de justiça na casa, né? E aí eu vi muita gente que eu vi contar que ele, mas doutor, o senhor mandou lá me prender de bar de vara, porque o termo é esse, né? De bar de vara. Eu não fui citado. Aí só tinha o Diário Oficial do município naquela época que fazia, quase ninguém lia. Mas é a lei. Então eu não posso sair de casa em casa dizendo, ó, você já leu o. Rapaz, já foi discutido. Bom, eu não vou entrar nesse método. Acessíveis até Bom, então com relação a esse acompanhamento, está nos condicionantes. Está no antigo, está no novo, que foi aprovado, publicado sexta-feira. Vai ter o grupo de acompanhamento, porque Ivo falou com muita propriedade aí. A gente sabe, né, nós somos os cidadãos, acima de tudo, sabe que tem os grupos partidários, né, eu procuro dentro do meu cargo não ter grupo partidário, ao cidadão, o direito dele, a gente sabe o discurso político em tudo. Agora, uma coisa, a gente tem a convicção, pega o problema da desapropriação, porque, como eu disse antes, o problema é sentimental. Se não puder tirar numa casa, ótimo, porque não é o dinheiro que você vai construir uma casa melhor na beira de uma praia, mas tem um lado sentimental. Você foi criado ali com seus filhos, com seus vizinhos. Então, esse lado pesa muito e tem pesado em todas as apropriações. Hein? Não, eu já ia falar isso aqui agora. Eu poderia, por exemplo, começar a fazer um projeto reduzindo essas aplicações, algumas não tem feito, sabe? Mas reduzindo, eu me coloco na posição para ajudar, se é isso, eu não. Ó, no licenciamento, não entrou como condicionante. Normalmente eu puxo por isso. Aí seria do empreendedor, a gente convida as entidades. Aí ficou numa ata. Aí tem que ser, eu acho, é o Condema que convida, né? Para o grupo de acompanhamento da obra. Porque ficou em ata. Agora eu queria sugerir aqui, lá para o dia 10 de janeiro, porque 10 de janeiro? O mês de dezembro é o mês mais puxado para a gente da engenharia, porque é o final de ano, programação de 2017, a gente é reunião direto. Meu amigo Ivo aqui, eu até liguei para ele, eu cancelei uma reunião orçamentária para poder atender ao Condema, e ele tinha uma reunião no outro dia, eu liguei para ele, falou, Ivo, a Sainfra deve estar lhe comunicando aí, porque eu pessoalmente não posso vir, porque é um compromisso inadiável essa reunião, a gente tem que fechar o orçamento até antes do Natal. Mas se mandar outra pessoa, então ele falou, não, foi quando o Dr. Paulo me ligou e marcou hoje, eu falei, Ivo, vamos fazer uma reunião só. Então, o mês de dezembro é um pouco ruim. 10 de janeiro, eu não sei nem que dia cai, mas no início, o ideal seria uma segunda-feira. Podia ser 9 de janeiro. Eu estou fazendo um compromisso aqui com vocês, até sem consultar minha engenharia, que eu não sei o nível de. Com ele.
fazer o entendimento do senhor direto com a parte técnica do Alan Di, e aí fazer a gestão para a gente. Vamos ficar passando, eu gostaria muito, só vai retardar o processo. Não tem, porque primeiro tem que estabelecer o traçado para depois ir nas casas. Não, a gente está discutindo. Doutor Paulo, se você me permitir, eu estou aqui amanhã porque só tem voo à tarde, 2 horas. Eu vou procurar amanhã o superintendente do IBAMA. Adailson, respeita o doutor Saulo, por favor. Ele está com a palavra. Eu vou procurar o superintendente do IBAMA. Eu não tenho autonomia, porque é o secretário que eu já estou, para uma solicitar uma reunião. Mas eu vou informalmente procurar ele, fazer uma visita de cortesia. E dizer a ele que houve uma reunião, uma audiência pública, e o questionamento é esse, que a solução que ele acha mais viável é pela litorânea que foi embargada, contar ele a história, e ele tentar trazer essa história para hoje, junto com a antiga colega dele que embargou, e tentar ver se é viável. Pode ser até que no dia 9 a gente já chega aqui dizendo, ó, é viável. Entendeu? Eu acho que o dia 9 está muito próximo. Também acho. Para dar uma resposta para o banco, acho que deveria ir no final de janeiro. Agora, dia 9, nós poderemos fazer uma reunião de trabalho para ver se tem, e aí marca antes da data. Vamos marcar a data agora. Vamos marcar a data da reunião e a data provável com a resposta do IBAMA. Dia 9, faz uma reunião do grupo de trabalho, entendeu? Se discute. Acho que, eu não sei, Alan Dick poderia participar dessa reunião, se o senhor só indicar alguém para vir, trazer uma posição para a gente, dia 9, e depois trazer a resposta concreta aí, já do IBAMA e tudo. Esse momento é posterior ao traçado. O que tem que ser feito agora é... Os questionamentos de Átila foram pertinentes. Surgiu o problema de ficar imóvel encravado entre a obra e os imóveis atrás. Então, a gestão perante o IBAMA é só se resolver. Então, acho que o momento inicial é, doutor Saulo, um atendimento com o doutor Alan Dick, na condição, já estou elegendo de representante técnico dessa questão, estabelecerem quais serão as diretrizes, etc. E depois se faz a gestão no IBAMA, ou até concomitante. Então, vocês têm que trocar contatos para que se resolva e depois fazer a gestão no IBAMA. Precisamos avançar 2 metros na praia e é isso mesmo, porque senão vai ter que desapropriar todo mundo lá. Pronto. Aí depois resolve a questão do X. Então, vamos convidar agora o doutor Ivoni Clependi, representante do Grupo de Pesquisa de Mamíferos Aquáticos de Ilhéus, da Universidade Estadual de Santa Cruz, o qual já esteve no Ministério Público. Boa noite, sou Ivoni Clependi, morador de Ilhéus desde 2004, e professor na UESC e coordenador do Grupo de Pesquisa em Mamíferos Aquáticos de Ilhéus. Então, com o meu grupo, a gente está monitorando os botos desde...